estávamos aqui no dia da filmagem nessa rua da África do Sul fechada, exatamente para fazer o vídeo para a doença, criar um bocado de lá. Acho que ficamos aqui até às 11 da noite. Vai. Continuamos aqui no set de filmagens para o vídeo Ballantines. Estamos aqui com o Sérgio, uma das shows mais importantes, né, da ligação com o Ballantines. Apesar de ser o boss, já temos uma relação de amizade muito, muito forte. E aqui o Sérgio acompanhar-me nas filmagens. Né? E obrigado por nos deixares fazer este filme contigo. Ah, claro, para mim é uma honra. Essa atmosfera, todo esse movimento é muito importante para a minha carreira, é importante para a marca, para a Ballantines, mas também é importante para mim fazer esse trabalho, ter esse acompanhamento todo. Obrigado, Ballantines. Obrigado. Estou aqui com o Matthew, o Global Brand Manager da Ballantines, acompanhar as filmagens. O que estás achando, Matthew? Obrigado, Paulo. Estamos muito contentes de estar aqui para gravar um novo anúncio para Ballantines Angola. Thank you, thank you. Matthew. Chegamos ao último dia de gravações do spot Ballantines, do anúncio Ballantines, Angola, comigo, Paulo Alves, e com cerca de 80 figurantes. Yeah, man! Yes! I'm Chris Saunders. I'm the director of the Ballantines TV commercial for Angola. At the moment, we're sitting on the final party scene set. And we're waiting, we're in between, we've done the first scene of the party, we've done all the television shots, and now we're getting ready for the main big party scene. Hoje é dia de gravar a voz. When you're ready, I'm gonna roll on tape one, here we go. Para mim nunca foi pela atenção, nem pela show chamarem o meu nome. Eu sou assim. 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 One, two, three. Eu sou assim.